E acontece no próximo sábado a etapa municipal da Conferência Nacional de Educação, que será realizada pela Secretaria Municipal de Educação. Salutiel Filô. Quem vai conversar com a gente vai dar mais informações sobre essa etapa municipal da Conferência Nacional de Educação é Ricardo Costa, que é vice-presidente do Conselho de Educação em Nova Friburgo. Bem, Ricardo, qual o objetivo dessa conferência? A Conferência Nacional de Educação discute uma série de temas, de eixos temáticos, incluindo desde o Plano Nacional de Educação, o Sistema Nacional de Educação, a valorização dos profissionais, o controle social dos recursos para a educação. Quer dizer, são vários pontos divididos em sete eixos temáticos e que a ideia é, a partir de todo esse debate que começa nas etapas municipais, concluindo em fevereiro, na Conferência Nacional de Educação em Brasília, a elaboração de um Plano Nacional de Educação para abordar, né, todas as necessidades que nós temos em relação ao Sistema, Nacional de Educação. Agora, quem pode participar dessa conferência? Ó, todas as pessoas interessadas no assunto podem participar, não há limite de participação. Nós temos agora a Conferência Municipal que vai se realizar neste sábado, dia 13, das 9 às 13 horas, na Câmara Municipal de Nova Friburgo, ali na rua Farinha Filho, número 50, terceiro andar. Estão todos convidados, basta comparecer. Agora, para a etapa intermunicipal, que vai reunir diversos municípios da nossa região, Friburgo é polo dessa conferência intermunicipal, é preciso se inscrever no site da CONAI RJ, www.conairj.com. .com.br. Até domingo agora, quem quiser participar tem que se inscrever. A conferência intermunicipal vai acontecer 3 e 4 de agosto no IENF, aqui na nossa cidade. Agora, qual a importância, né, das pessoas participarem desta conferência? A situação da educação, a gente sabe como é que ela está no Brasil inteiro. A gente precisa valorizar os profissionais, os salários são muito baixos, o piso nacional, né, mínimo não é respeitado pela maioria das prefeituras. A gente sabe da situação aqui, especificamente em Nova Friburgo, da carência de profissionais nas escolas, o desrespeito em relação aos direitos dos profissionais. Tudo isso vai ser abordado nessa conferência. E nós queremos, é uma das principais bandeiras na conferência, é a luta pelos 10% do PIB, né, do Produto Interno Bruto, de tudo que é produzido, né, toda a riqueza nacional, 10% sejam destinados à educação, para ver se a gente consegue melhorar a educação pública, que é interesse de toda a população. Então, para finalizar, Rico, só para ressaltar, né? A conferência, a etapa municipal, acontece que dia, o horário, o local? Sábado agora, dia 13, das 9 às 13 horas, na Câmara Municipal de Nova Friburgo. Estão todos convidados. Ok, então, muito obrigado por suas informações. Voltamos ao estúdio.